Deus está aqui, Deus está aí. Bondade de Deus, esta oportunidade. Estamos juntos outra vez com o H11. Hebreus 11 é a série aqui no H11. Que excelente podermos estar juntos assim, bem pertinho, você e eu, orando, aprendendo, crescendo espiritualmente. E não importa a sua denominação religiosa, não importa, não importa. Se você é católico, católica, bem-vinda, bem-vindo, abraçamos você e as demais denominações evangélicas, né? Por exemplo, eu não vou começar a falar o nome aqui, senão complica. Então todos são bem-vindos, que bom podermos estar juntos, graças a Deus, por essa jornada tão intensa, tão preciosa. Sinto-me feliz pelo Senhor dar força para estar aqui todos os dias, porque falar com vocês, por exemplo, nesta série, demanda tempo para estudar, para escrever, e tenho o maior prazer em fazer isso, maior prazer. Por exemplo, aqui estão as anotações que vou fazendo para conversar com vocês, né? E espero que vocês tenham anotado, estejam anotando também. Eu estou aprendendo com outros, já tenho aprendido com outros com relação à história de José, tenho aprendido com outros, com Charles Swindoll, muito aprendi quando gravei Razões e a gente utilizou pensamentos desse estudo de José. E no final aqui da série eu vou passar para vocês também material, se você desejar, ok? No livro Desfrute Deus, eu escrevi um capítulo dedicado à história de José e utilizei aqui. E tem sido uma bênção tão grande estarmos juntos. A descoberta é preciosa de pontos, detalhes que, quem sabe, estavam assim um pouco escondidos, não é verdade? Mas nós estamos sublinhando esses pontos maravilhosos. Eu gosto muito de analisar a vida de José como um verdadeiro depósito da graça de Deus, a manifestação da graça de Deus através dele na vida dos outros, porque em tudo o que José fazia, nós contemplamos esta graça, desde o fato, lembram, de ele abrir os celeiros, abrir os silos e distribuir para o mundo inteiro o trigo, o alimento. Claro que ele vendeu. E isso é uma grande lição, já falamos aqui. Ele não doou, ele vendeu. E havia necessidade disto. José era guiado pela graça. Ele falava pela graça. Perdoava pela graça. Esqueceu pela graça. Amou pela graça. Lembrou pela graça. Por causa da graça, quando os irmãos se prostraram diante dele com medo, ele pôde dizer: fiquem calmos, Deus planejou tudo para o bem. E ele pronuncia isso em lágrimas: fiquem calmos, Deus planejou tudo isto para o bem. Agora, queridas e queridos, nós vamos para o término da vida de José. Exatamente. A vida termina. A vida aqui na Terra termina, não é mesmo? Então vamos analisar algumas coisas a partir de agora, nestes episódios que faltam. Que maneira de conduzir alguém ao final da vida, não é? O Espírito de Deus não perde tempo indo da significativa expressão de graça de José até as suas últimas palavras. O relógio de Deus marca o final desta vida magnífica, enquanto passamos da melhor hora de José para suas palavras finais. Vale a pena ficar perto desse homem chamado José até o fim, porque há muito, muito para aprender. Nada de queixas, nada de lamentações, nada de remorsos. Que preciosidade, hein? Você é reclamão? Será que eu sou reclamão? Olha, eu acho que sim, hein?
Mas aqui em José nós não vemos queixas, não vemos lamentações, não vemos remorsos, independente de tudo que ele passou. E agora José está chegando ao fim de sua vida. Até o fim ele pensava nos outros. Em vez de chamar a atenção para tudo que ele tinha realizado, que era enorme, uma grande realização, que biografia, hein? Ele nos fez lembrar do que Deus prometera, que era eterno. Gênesis 50, versos 24 ao 26. Que preciosidade isso aqui! E traz uma emoção, porque a nossa jornada através da vida de José foi uma bela jornada, não é verdade? Ouça o que está escrito aqui em Gênesis 50, versos 24 ao 26. Disse José a seus irmãos: eu morro, porém Deus certamente nos visitará e vos fará subir desta terra para a terra que jurou dar a Abraão, a Isaque e a Jacó. José fez jurar os filhos de Israel, dizendo: certamente Deus vos visitará e fareis transportar os meus ossos daqui. Morreu José, da idade de 110 anos. Embalsamaram-no e o puseram num caixão no Egito. Isso está em Gênesis 50, versos 24 ou 26. Você entende agora por que o escritor de Hebreus fala isso aqui no verso 22 do capítulo 11? Pela fé, José, próximo da morte, fez menção da saída dos filhos de Israel e deu ordem acerca de seus ossos. Esta é a palavra sobre José em Hebreus 11, na galeria de heróis da fé. Você está entendendo agora? Aqui está. Aqui está. Tudo que passamos juntos, tudo que estudamos juntos, quantos ensinamentos, quantos detalhes da vida de José, e agora chegamos aqui, no verso 22 do capítulo 11 de Hebreus. Veja, Gênesis 50, 24 ao 26. É tão incrível esta palavra que vale a pena repetir. Você quer que eu repita? Vamos lá. Vocês já sabem, né, que eu sou mestre, eu sou o locutor da repetição. Ganhei prêmios por causa disso, porque as pessoas lembram. E era só o rádio, não tinha imagem, era só o rádio. É verdade. Eu não sei onde estão esses prêmios por aí. Perderam-se. Nunca expus, mas estão por aí, como o locutor mais lembrado de alguma cidade. Por quê? Por causa desse meu hábito de levar as pessoas a entenderem o que eu estou falando. E eu sei que é uma ferramenta que Deus me concedeu. Vamos repetir? Gênesis 50, versos 24 ao 26. Disse José a seus irmãos: eu morro, porém Deus certamente vos visitará e vos fará subir desta terra para a terra que jurou dar a Abraão, a Isaque e a Jacó. A visão de José, a visão do futuro. José sabia, o povo de Israel, que agora era uma boa nação dentro do Egito, não havia sido feita para ficar ali dentro do Egito, não. José estava enxergando lá na frente um Israel muito próspero, um país extraordinário, uma tecnologia maravilhosa. Israel, lá está hoje, hein? José estava vendo isso pela fé, quando apresenta na sua fala final para toda a nação de Israel, vamos dizer assim, dentro do Egito. E José fez jurar os filhos de Israel, dizendo: certamente Deus vos visitará e fareis transportar os meus ossos daqui. E morreu José da idade de 110 anos. 110 anos. Embalsamaram-no
e o puseram num caixão no Egito. Ah, meu Deus, que coisa incrível isto, gente, que coisa tremenda. Muito bem. Eu vou ficar por aqui. O cronômetro diz que eu já posso encerrar. No próximo episódio vamos mergulhar nestes versos aqui. Isso mesmo, no próximo episódio há muita coisa para nós ainda na história de José e a sua morte. Obrigado, meu Deus, por esse momento. Obrigado, Senhor, porque nos concedes a bênção de podermos estudar a vida de José. Obrigado, Senhor, por todos aqueles que estão me estudando comigo com alegria. Obrigado, meu Deus, que possamos guardar estas palavras, que possamos viver estas palavras, colocá-las em prática na nossa jornada de fé. Ó Deus, meu coração é grato a Ti por tudo, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor, amém. Glórias a Deus. Que coisa maravilhosa podermos estar juntos aqui. Glórias a Deus. Obrigado de coração a você que tem acompanhado tudo que estamos fazendo, a nossa jornada a Mutar e, enfim, tanta coisa, né? E você que está acompanhando os testemunhos, obrigado. Obrigado você que nos ajudou para que pudéssemos fazer a diferença. Estou produzindo esses programas aqui antes, devido exatamente à corrida, né, à jornada a Mutar, para que você pudesse ter o H11. E você vai acompanhar tudo. Muito obrigado a você que faz um contato, a você que se une a mim nessa jornada de sustento aos professores, de trabalho lá em Mutare, Zimbábue. Até amanhã.